swing every track, and you know it's about to stop.
me escucho con Dion Piccolo. Loco, mira, no fui a la escuela. Les estoy dando para el pelo. Aunque a tu soldado ya le duela. Noche con maleta, poco reposo. Fuga en la ventana del Manolo.
cell phone. You don't have your phone. Will you still pretend you're happy? What you gonna do when your follower's gone? Maybe you will see the world in a different light of day. Maybe you will feel no stress when you don't care what people say.
past the fondness. Slumber through to a cloud in the deep. Took the brunt of the bowl.
paisagem que se expande por inteiro, porque nunca se apartou da natureza um corpo só. Livre tenho duas cabeças, como pássaro africano sankofa. Eu olho pra trás e reconheço o futuro. Brincado no agora, resplandece o amanhã. Sou forte ainda como a folha da obra. Quem vive guia nunca erra a direção. Sou uma árvore inteira de olho atento e pé no chão.